caminhar. Mas porquê? Estou a ir na direção certa? Por que continuar este movimento sincronizado das minhas pernas? Devo parar? Devo deixar de existir? Eu não sei. O que existe só nos surge em relação e por isso descrevê-lo é ser narcisista e entendê-lo na nossa percepção. Talvez a percepção que dele se extrai não seja mais do que uma miserável cortina que teima em ocultar a verdade. A cortina cai e toda a gente tem medo de dar o próximo passo, ainda que o espaço nunca tenha estado tão disponível. As grandes respostas não são para serem gritadas ao megafone. Toda a gente se farta de um megafone porque a dada altura entende-se a sua inutilidade. A mensagem torna-se ruído. Somos gado e o pastor é tão discreto que até nos iludimos pensando que acumulamos esse cargo. Talvez exista uma eterna dificuldade em expressar o nosso eu e talvez acabemos todos escondidos nos nossos mundos. Perco-me entre as nuvens e o abismo e não sei onde é a minha casa. É bem melhor ir dando umas voltas errantes do que permanecer parado e assim se chega ao fim de mais um dia em que tiro o casaco e com ele vão as emoções e os pesos dos bolsos. Estamos continuamente presos a ilusões. E não será esta condição absolutamente necessária? Estamos continuamente presos a ilusões. E não será